Olá, amigos, tudo bem? Pessoal, estou aqui planejando já para 2023, 2024. Né? A gente fala safra 2023, 2024, que ela inicia agora, né, em outubro, novembro, né, e a gente vai trabalhando mais pesado até o final das águas, que seria abril, maio. O que que eu estou fazendo aqui? Tem três safras, né, de capim que a gente faz aqui. Eu estou aqui nos módulos aqui do MG12 Paredão, que é um capim pânico, altamente produtivo. Um capim que a gente consegue produzir aqui em torno de 35 toneladas de matéria seca ano. Tá? E o objetivo desse ano é a gente produzir em torno de 29 toneladas de matéria seca no período das águas. Tá? Que 90% da produção do capim para nossa região aqui, a gente produz ela nas águas, que vai de novembro a abril, tá? E os outros 10% fica de maio a outubro, ok? E aqui eu estou fazendo aqui uma roçada estratégica. Por que, Joel, você está fazendo roçada estratégica? Porque aqui a gente trabalha com capim pânico, pessoal. E esse capim aqui já tem três safras que a gente consegue manejar o pasto, tá? Sem roçar. Mas esse ano, como vocês estão vendo aí, as touceiras estão muito grandes, né? E esse capim meu aqui é um capim altamente produtivo. Nós já vem há vários anos já trabalhando essa terra aqui. O ano passado nós conseguimos produzir em torno de 109 arrobas por hectare. Tá? Nessa lavoura de capim aqui, e o objetivo esse ano também é repetir isso, tá? E por que que a gente roça? Vamos roçar ele agora. Como ele é um capim pânico e da touceira, pessoal, e a gente quer trabalhar no manejo das pastagens, eu estava trabalhando aqui na safra passada, nós trabalhamos de 80 centímetros, entrava com 80, tá? Quando muito 90, e o gado saía com 50, tá? Isso porque eu poderia até baixar mais a saída, mas como já era o terceiro ano, né, que a gente não fazia roçada, não preparava, então os talos, a base do capim ali estava já bastante alta. Como vocês estão vendo aqui, ó, o gado entrou aqui, ó, o gado entrou aqui ontem, você olha no vídeo aí, pessoal, nós estamos, hoje são 23 de setembro, tá, de 2022. Isso aqui é um pasto, como veio um pouco de chuvas, a gente jogou material orgânico aqui no churume, então ele está verdinho, assim, parecendo que está no período das águas, mas não está não. Olha o jeito que o gato está entrando aí, pessoal, e do jeito, a hora que ele sai, como que fica o capim, como vocês estão vendo aqui? Então fica cheio de talos, então o gato acaba não aproveitando ele. Então a ideia aqui, agora, é a gente roçar, estou roçando bem baixo, em torno dos 15 centímetros, tá? Esse capim pânico. E nós queremos trabalhar, eu quero trabalhar esse ano, vou reduzir mais 10, vou trabalhar com 70 centímetros, vou tentar trabalhar com 70, baixar até 40, tá? Talvez no início a gente possa baixar até 35, porque como ele está roçado, então a gente vai tentar levar esse ano mais próximo possível. Um dos melhores anos que eu tive de manejo aqui foi esse ano de 2022, tá? Onde a gente achou o ponto de equilíbrio utilizando o MG12 Paredão, né, consociado no trato com o BRS Capiaçu, onde nós conseguimos fazer o máximo de colheita possível. No vídeo passado eu falei o seguinte, pessoal, você que quer prosperar na pecuária, você precisa entender onde você está, onde você quer chegar e, por último, como que você vai fazer para você chegar. Então você conhecer, saber estratégias é muito importante para você se desenvolver, tá? Então aqui eu estou no capim pânico, tá? Então aqui nós estamos preparando para essa lavoura próxima agora. Então eu sei onde eu estou. Então eu vou dar um exemplo para vocês entenderem, tá? Esse capim aqui, se eu não adubar ele, não fazer uma lavoura de capim, eu vou conseguir produzir, tá, em torno de umas 15 a 20 toneladas de matéria seca por ano. Adubando, fazendo as correções certas, eu vou chegar a 35.
E você conhecer onde você está é você entender de todos esses fatores. A produção de capim, como esse daqui, que a gente fala de produção aí de 35 toneladas de matéria seca ano, que nas águas nós vamos trabalhar em torno, vamos produzir em torno de 29, tá? No período das águas. E as águas nós estamos falando de novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril. Mas eu te pergunto, a produção de novembro é a mesma produção de abril? A produção de dezembro é a mesma produção de março? Não é, pessoal. Então, o verdadeiro pecuarista, aquele produtor de carne, ele é, aquele, é igual um produtor profissional, um produtor de milho e soja. Então, ele conhece a produtividade mês a mês. Isso é importante. Então, aqui, por exemplo, nesse mês de novembro, tá, pegando os históricos dos outros anos, tá? Só para vocês entenderem, se eu no adubar, eu vou conseguir produzir aqui no mês de novembro, então, nas 3 toneladas de matéria seca, tá? Com adubação, tá? Jogando aqui no mês de novembro, em torno aí uns 50, 60 quilos de nitrogênio, eu creio que aqui a gente vai alcançar em torno de 6 toneladas, tá? De matéria seca. Então isso é você saber onde você está e o que que você vai fazer, o que que vai produzir, tá? Então o objetivo meu aqui é produzir o que por hectare 109 arrobas, tá, no período das águas, por hectare, tá, usando a pastagem, aproveitando o máximo. Então a gente conhecer desses fatores é muito importante. Então no próximo vídeo eu vou mostrar para vocês, vamos falar assim, o planejamento alimentar meu aqui, para vocês terem ciência, do mês de novembro, tá? Então eu estou me projetando, a gente faz a projeção do planejamento alimentar no período das águas, depois você fraciona ela, tá, em meses. Isso é importante, porque a produção de capim no mês de novembro é totalmente diferente do mês de março, do mês de abril. E o gado que está aqui na pastagem no mês de novembro é um gado mais leve do que o gado que vai estar em abril, porque o gado vai ganhando peso. Então, se você quer fazer a lavoura de capim, mas não só fazer lavoura, mas você quer colher todo o capim, então você tem que montar uma estratégia. E é isso que nós vamos estar mostrando para vocês, como que nós vamos produzir essas 109 arrobas. Então, eu vou começar com a carga de animal, tá? Vou levar ela até o final. Mas aqui nós vamos consociar esse capim aqui, tá, com o BR Capiaçu, porque eu não quero desperdiçar nada aqui. E eu tenho que estar, né, prevenido, porque se vir um veranico, né, e eu estou com carga alta aqui, então isso influencia. Então como que é? Só dando exemplo aqui da minha propriedade aqui, essa que eu estou aqui. Então aqui esse ano nós vamos fazer 3 hectares, tá? 3 hectares de lavoura de capim. Essas 3 hectares, 8 hectares são de pastagens, tá? E 5 hectares são com o BRS Capiaçu. Então, 5 mais 8, 13 hectares. Nessas 3 hectares, tá? Tanto o manejo do Capiaçu quanto os daqui, nós queremos produzir as 109 arrobas por hectare. A quanto que você vai produzir total, Joel? Então, são 3 hectares vezes 109 arrobas, tá? Estou baseando 109, pessoal, que é mais ou menos baseado no que a gente produziu o ano passado, tá? Então, só que esse ano passado eu peguei um parte do módulo e trabalhei assim, para mim ter certeza a produtividade. Esse ano agora eu vou ampliar para a área toda. Então, eu já comprei o adubo para a área toda, nem, já estou me preparando, estou roçando. Esse ano eu vou roçar boa parte, né? Alguns módulos aqui, tá? Para a gente poder produzir. Então, você que quer, né, ser um produtor de carne, presta atenção nisso. Saiba onde você está. Se você não sabe a produtividade do seu capim, se você não sabe quantas arrobas você está produzindo, se você não sabe o custo de produção de matéria seca, quantos quilos de matéria seca, né, o seu capim vai transformar numa arroba. Isso é importante vocês saberem.
Então, saber onde você está é sinal que você tá começando a profissionalizar na área da pecuária, né? É agora, para onde você vai, onde você quer chegar, isso é muito importante, né? Se eu deixar o meu gado aqui, deixar normal aqui, pessoal, eu não vou produzir 30 arrobas por hectare. Né? Se eu deixar normal, não fazer uma lavoura, não fazer o manejo das pastagens, não consociar nenhuma capineira com aqui, eu vou produzir umas 30, 35 arrobas por hectare, que para isso, para alguns pecuaristas, isso é alto, mas para mim aqui é muito baixo, porque eu tenho a terra pequena, essa terra aqui é pequena, né? Eu tenho outras terras, mas essa daqui é pequena. Se eu não pôr ela para produzir, não vai ficar legal, porque aqui o meu custo é alto, eu tenho maquinário, a gente tem investimento, então a gente intensifica em função disso, né? Eu não tenho, depois vou fazer os cálculos exatos, quanto que eu vou gastar por hectare de adubação, né? Quando a gente fala em adubação, investir, é porque eu quero colher, tá? Não faz sentido, agora eu vou adubar também, o Joel tá falando para me adubar, para que que você vai adubar? Se você não sabe colher nem o que você está produzindo aí. Então isso tem que ser escalado, né? Então saber onde você está é muito importante. Saber onde você está é saber a sua capacidade. Se você sabe, saber a capacidade do seu profissional que trabalha com você, né? Pegar os históricos, né? Dos outros anos. Por isso que é bom você estar anotando, você estar sempre, né? Na caderneta, observando. Poxa, o ano passado, meu mês de janeiro, não produziu aquilo. Depois eu vou mostrar para vocês, né? Por exemplo, aqui no mês de novembro, a projeção é de a gente produzir em torno de 6 toneladas, em torno de 6 toneladas de matéria seca. Dezembro, um pouquinho mais, tá? Dezembro já produz. Agora, janeiro, já vai produzir umas 4 toneladas. Fevereiro, umas 3.904. Março, já cai drasticamente, já cai para umas 2,8 toneladas. Tem que ver direitinho, mas depois eu vou mostrar para vocês. Então, de acordo com a produtividade, você vai montar a carga animal aí. Então depois eu vou mostrar para vocês, esse ano nós vamos começar com a carga única e nós vamos levar ela até o final. Mas para isso eu vou usar o consórcio, né, que é a integração entre o Campeaçu e aqui o MG12 Paredão, que é um capim que a gente tem trabalhado, que para mim, particularmente, é um dos pânicos melhores que existe hoje no Brasil, quando bem manejado. Porque ele é um capim exigente, produz muito, mas se você não souber manejar ele também, ele pode trazer um pepino para você, mas para produtividade é um capim excelente. Nunca tive problema aqui com cigarrinha, ele é resistente a cigarrinha. E agora vocês vão ver, eu vou mostrar para vocês daqui uns dias, né, a hora que a gente roçou aqui, agora ele vai vir aquele capim, né, folha larga, bem macio, o gado adora ele, tá bom? Então tá aí, pessoal. Então, onde você está, para onde você vai e como você vai fazer para você chegar lá. Um grande abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.